Nato. Para que possamos, ao olhar para João Batista, assumir o nosso compromisso cristão e anunciar Cristo que ele apontou como o Cordeiro de Deus. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Manda ver. Nossa proteção está no nome do Senhor, por meio do céu. Dignai-vos, Senhor, abençoar, santificar e exorcizar esta fogueira que acendemos em honra a São João Batista. Que ela nos recorde a fogueira com que Isabel acendeu, celebrando o nascimento de João Batista. Ao acendermos esta fogueira, acenda também em nossos corações o fogo do vosso amor, para que possamos testemunhar com alegria a vossa graça, a vossa bênção e dar-nos o nosso testemunho de cristão, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Viva São João Batista! Pega um close, vira a máquina, vira. Nato, vai de lá, bate lá de cima. Lá de cima. Viva São João Batista! Lanche? É, Vai ter lanche? vai ter lanche. Eu quero. Quer ir embora? Não, primeiro. Olha. Ei! Viva! O Senhor esteja convosco. Desça sobre vós a bênção de Deus, que é todo-poderoso, Pai, e Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos, uma boa festa. Fiquem em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus! Samuel, você começou a beijar, começou a dar estrada.